assim que a gente ganha altura aqui, vai lá na duna. É? Hoje não tá tão bom, velho. Mas tem dias mesmo, vai nas dunas, vai lá pra Bernardo. Tô fazendo verão, velho. Cada época tem o seu visual, né? No verão tem sol, às vezes as nuvens estão mais baixas, a gente consegue ir com as nuvens.
Tá bem, negão. Curtiu? É isso aí, até a próxima. Isso aí.